A educação profissional está prevista na Lei de Diretrizes e Bases da Educação, de 1996, conhecida como LDB. No Repórter Justiça de hoje, nós vamos mostrar as oportunidades de trabalho para quem escolhe cursos dessa modalidade. Será que eles aumentam a chance de conseguir um emprego e ganhar bem? Você acompanha agora histórias de quem descobriu as inúmeras possibilidades de chegar rápido ao mercado de trabalho sem passar pela universidade. Nos cursinhos pré-vestibulares, a massa jovem em busca de uma vaga na universidade. São os primeiros degraus para se alcançar o que está no topo, uma formação superior que pode apostar. Para a maioria, parece ser o único caminho possível de sucesso profissional. A realidade mostra que é um equívoco. O ensino técnico, por exemplo, tem crescido em importância e atende em cheio àqueles que têm pressa em saber fazer. A diferença sempre vai existir porque existe um colonialismo cultural. Quer dizer, a gente durante muito tempo foi ensinado de que o importante é ser bacharel, porque bacharel é o sujeito que sabe tudo. E essa formação ela era muito valorizada em termos de salários. Hoje a gente tem um outro perfil. O que o mundo do trabalho valoriza? Quem sabe fazer e faz. Isso está mudando também o perfil de salários. Então, a gente tem técnicos que ganham muito bem, tem técnicos que ganham não tão bem. Na medida que você vai se enquadrando no seu trabalho, você vai se entendendo com a sua profissão, você vai crescendo em termos de massa de salário. A experiência, claro, conta muito. Na média, hoje, um técnico de nível médio tem recebido por volta de R$ 2.500. De olho no dinheiro e principalmente na realização profissional, Ariana abandonou a Faculdade de Letras do Maranhão para investir em um curso de dança, uma das paixões dela, e em um curso técnico em eventos, no Instituto Federal de Brasília, onde foi selecionada para um estágio. A prática chegou mais rápido do que ela imaginava. Brasília é um mercado muito promissor para a área de eventos, você tem um retorno muito bom. Existem muitas oportunidades, eu me encontrei muito na área, acho que é muito do perfil, você tem que ter o perfil. E a vantagem de ser um curso técnico é isso, você pode aliar a teoria à prática. O curso ele tem muita prática, desde o começo. Em 2008, os cursos técnicos foram incluídos na Lei 9.394, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Os artigos 37, 39, 41 e 42 ganharam novas redações para integrar esse modelo de educação às esferas do trabalho, da ciência e da tecnologia. O tempo passou e o ensino técnico no Brasil, com investimentos, ganhou popularidade e importância. A previsão é de que até 2014 existam no país mais de 560 escolas que formem esse tipo de profissional técnico. Um dos bons exemplos do crescimento dessa modalidade de ensino está aqui, no Instituto Federal de Brasília, que atende hoje a 3.600 alunos e que não para de crescer. O novo campus tem 4 blocos e os operários trabalham rápido para construir a nova biblioteca, o novo auditório e o laboratório de sistemas. A escola, que é pública, faz parte da Rede Federal de Ensino Profissional. Para estudar no instituto só é preciso sorte. É porque as vagas são definidas por sorteio público. Na época eu trabalhava como telemarketing no prédio em frente ao prédio antigo da reitoria. Aí eu não sabia o que era e assim, eu tinha mania de almoçar com as minhas amigas, a gente ia pra debaixo de um bloco ficar conversando pra passar o horário do almoço, né? Aí um dia eu tava parada, fiquei muito calada e eu tava olhando pro prédio. Aí eu vi a placa lá, Instituto Federal de Brasília. Aí eu falei, gente, eu vou ali. Primeira pergunta que eu fiz pro vigia, quanto que paga pra estudar aqui? O vigia, nada. Nada, inclusive as inscrições estão abertas, a senhora faz pela internet. Me explicou o processo, né, na época. Aí eu falei assim, tá, eu não tenho um computador em casa. Ele, não, eu vou chamar alguém do processo seletivo pra te auxiliar a fazer inscrições. Você faz inscrição aqui no prédio mesmo. Aí um belo dia eu tava abrindo o guarda-roupa, aí eu vi um papel do instituto que eu tinha pego na reitoria, um panfleto. Aí eu olhei assim, cara, eu me inscrevi pra isso aqui. Aí entrei na internet, fui no Lan House, que na época eu não tinha computador em casa. Fui na Lan House e quando eu olhei, meu nome estava lá como selecionada do curso técnico em informática. Sortuda! Ellen, de 23 anos, moradora de uma cidade de Goiás, além do curso técnico em informática, faz estágio.
ela não gasta dinheiro com transporte nem com alimentação. Porque o governo, né, o próprio GDF dá passagem para os cursos técnicos, para os cursos em geral, não tem mensalidade, não pago carteirinha, não pago declaração, não pago nenhuma taxa. As possibilidades são muitas para o jovem que ainda não sabe o que escolher. Quem ainda vai iniciar o ensino médio pode optar pelo curso técnico que é equivalente. Quem já está cursando o ensino médio, mesmo que em outra instituição, também pode fazer. E até quem já tem um diploma do ensino médio pode iniciar um curso técnico. No campus Brasília do IFB, os cursos estão voltados para as áreas de informação e comunicação, gestão e negócios, hospitalidade, lazer, dança e outras nos demais campi. A previsão é de que até o ano que vem sejam 11 escolas do Instituto, cada vez mais com uma diversidade maior de estudantes. Difícil a gente dizer assim de um perfil social, é mais fácil a gente dizer em termos de um perfil atitudinal, de pessoas que gostam de fazer. São as pessoas que gostam de estar com a mão na massa, fazendo os cursos técnicos, os cursos superiores de tecnologia. Do ponto de vista da formação, nós temos hoje, inclusive, não só no IFB, mas em outros institutos na rede, cerca de 25% de estudantes que já são bacharéis em arquitetura, em administração de empresas, em comunicação social, que voltam à escola para buscar esse caráter mais prático que os cursos técnicos dão. Ou seja, eu tenho o desejo de fazer as coisas acontecer e não de ficar pensando, elaborando, planejando. Não quer dizer que o técnico não pense, muito pelo contrário, ele planeja a operação. Mas é um perfil muito prático e esse prático é que está trazendo as pessoas para a escola. Escolas que vêm sendo moldadas com esse formato de ensino pronto para a realidade de mercado. Em 2008, foi sancionada a Lei 11.892, que criou a Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica, que mantém essas instituições vinculadas ao Ministério da Educação. Quem não tem a oportunidade e a sorte de uma vaga em cursos técnicos de escolas mantidas pelo governo, recorre aos sistemas particulares, onde é preciso pagar uma mensalidade, mas que podem também trazer uma formação prática rápida. Foi assim com a Alessandra, mãe de gêmeos, se dedicou exclusivamente às crianças durante 5 anos. Chegada a hora de fazer a transformação no destino profissional, ela escolheu o curso técnico de esteticista. Está prestes a cumprir a meta de entrar no mercado de trabalho, exercitando a vocação de deixar as pessoas bonitas e felizes. Já vou para o estágio e, inclusive, já vou começar a trabalhar. Estou esperando tudo, né, o melhor possível. E depois do intervalo, o perfil de quem busca os cursos profissionalizantes e as exigências das instituições para quem quer aprender um ofício em pouco tempo. Já, já a gente volta. A procura por cursos profissionalizantes é grande. Ainda assim, faltam trabalhadores para atividades que não exigem formação superior. Você vai conhecer agora pessoas que se preparam para o futuro e apostam na qualificação profissional. Meu nome é Solange e eu sou artesã, mas logo, logo serei uma camareira. Falta pouco mesmo, menos de um mês. E essa ansiedade da dona Solange é facilmente compreensível. O pai ficou doente, por isso ela largou o artesanato para cuidar dele. E agora, depois de 21 anos como dona de casa, resolveu voltar ao mercado de trabalho. Que coragem, hein? A gente tem que ter muita força de vontade. Vai ser muita esperança que eu estou tendo de mudar a minha vida, né? Uma escolha que exige domínio de técnicas. Para arrumar a cama, por exemplo, um passo a passo que parece fácil, só parece. Como a lei proíbe adolescentes de trabalharem em hotéis, as alunas devem ter mais de 18 anos de idade. Para que isso? Qual seria a justificativa disso? Impedir, por exemplo, a prostituição infantil, né? E, obviamente, uma tragédia na vida dessas crianças. O Estatuto da Criança e do Adolescente, famoso ECA, ele traz algumas restrições para determinadas atividades. Antes dele, a própria Constituição já proíbe o trabalho de menores em atividades insalubres, perigosas e penosas.
Isso sempre para preservar o crescimento sadio dessa criança, para possibilitar que, além do trabalho, ela desenvolva também a educação. Fora isso, não há muitas exigências, não. Ensino fundamental em andamento e mais nada. Poucos pré-requisitos, porque se trata de um curso profissionalizante, assim como o de garçom, copeiro, cozinheiro. Ou como esse de editor gráfico. Após 200 horas aula, o participante sai preparado para fazer logomarcas, folders, cartazes, diagramar livros, revistas e jornais. Uma capacitação a mais na carreira. O mercado de trabalho em cima dessa área é bem amplo. E é uma área que eu curto, que eu já tenho uma certa facilidade em mexer tanto nas ferramentas e tudo mais. E relacionado ao curso de artes plásticas me ajudaria bastante. Entendeu? A área gráfica, pelo fato de como eu já desenho, entendeu? Eu utilizaria bem melhor os meus conhecimentos fazendo esse curso. Os cursos profissionalizantes são também chamados de livres. Dentro da divisão estabelecida pelo Ministério da Educação, estão no grupo dos cursos básicos, aqueles destinados a jovens e adultos. Tem como objetivo requalificar. Ao contrário dos técnicos, não são regulamentados por lei. Mas não quer dizer que esses cursos não tenham regras. Tem, e elas são definidas pelas instituições de ensino, inclusive para garantir qualidade e segurança ao aluno. Há regras a seguir, sim. A gente trabalha de acordo, atendendo as diretrizes de um departamento nacional que dita as regras como nós vamos trabalhar. E a gente atende também esse mercado que precisa da qualificação de profissionais para o mercado. No curso de capacitação, por exemplo, a gente atende uma regra que é do MEC. Nos cursos de capacitação, a gente trabalha com 20% da carga horária mínima de curso técnico. Os conteúdos são definidos de acordo com o perfil do profissional que as empresas exigem. E em vez de diploma, o aluno, quando conclui um curso de qualificação ou capacitação, recebe certificado. Por isso, é importante escolher uma instituição que esteja credenciada no Ministério da Educação. Caso contrário, o papel perde o valor. Uma pesquisa da Fundação Getúlio Vargas revelou que de 2004 a 2010, o número de brasileiros matriculados em cursos como esses aumentou 83%. A maioria é da classe C, a faixa etária predominante entre 15 e 19 anos. No entanto, o percentual não muda a realidade, a cultura do país. Ainda faltam profissionais para atividades que não exigem formação superior. Existe sim, digamos assim, um entendimento da nossa sociedade, da nossa cultura brasileira, de que o curso superior ele tem mais valor do que o curso profissionalizante. Então, quando o profissional se dedica a um curso técnico profissionalizante, é como se ele estivesse parando de estudar antes do tempo, alguma coisa nesse sentido. Ele não consegue perceber que ele pode construir uma trajetória profissional de extremo sucesso. José Ataíde percebeu isso e hoje o sucesso resume a vida desse profissional. Olá, como está você? Bem, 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 bem. Na paz, você está bom também? Tranquilo. E aí, vamos dar? Vamos. Tem que ter cuidados hoje. Vamos arrumar tudo hoje. Então tá, vamos lá. Por favor. Só você sabe fazer, né? Ele subiu degrau por degrau, sem pressa. De aluno, virou professor. E acredite, ser cabeleireiro não estava nos planos dele. Tudo por acaso, né? Eu fui para cooperar com a sobrinha minha, fazer companhia para ela, tá? E quando cheguei lá, não tinha vaga. Para você conseguir vaga era muito difícil, porque você tinha que dormir na fila. Eu fui dormir na fila para ela e quando chegou a hora da matrícula, ela falou assim, só tem duas vagas e eu não vou poder fazer porque é à noite. Eu falei, faça a minha matrícula que eu venho fazer companhia para você. Aí, resultado, fiz o curso com ela, depois eu gostei, aí comecei a fazer todos os cursos de reciclagem que existiam, maquiagem, sobrancelha, mechas permanentes, na época tinha os cursos de permanente, né? Quando terminamos, ela trabalhou durante 6 meses e parou. E eu estou até hoje, 25 anos. Arrependimento por ter feito um curso profissionalizante e não uma faculdade? De jeito nenhum. O curso profissionalizante, ele me realizou profissionalmente e tudo que eu tenho hoje foi como cabeleireiro que eu conquistei, tá? E
Porque assim, eu acho assim, muita gente que hoje está, né, precisando de trabalhar, e eu oriento, olha gente, faça o curso profissionalizante, que eles são rápidos, tá? E é uma saída para você inserir no mercado. Bom pessoal, para calcular o disjuntor usado nesse circuito aqui, é para proteger o chuveiro elétrico, basta usar a regra da a lei de Ohm e de potência, né? Que é potência igual a tensão vezes corrente, ok? Nesta turma, a regra número 1 é aprender a lidar com cálculos a todo momento. São jovens, jovens aprendizes. O curso de aprendizagem, como é classificado, está definido em uma legislação. O contrato de aprendizagem está previsto na CLT, Consolidação das Leis do Trabalho. O artigo 428 determina que a empresa deve assegurar aos que têm entre 14 e 18 anos de idade, inscritos em programas de aprendizagem, formação técnico-profissional. Aqui é um curso de aprendizagem industrial, é uma turma que a gente, eles estão ligados a uma empresa, né? Eles fazem um contrato com uma empresa que isso é regido por lei. As empresas têm que ter um número X, dependendo da quantidade de funcionário, um número X de aprendizes, de jovens aprendizes. E aí as empresas solicitam essas vagas para a gente e eles são alunos dessa modalidade de aprendizagem. Com isso, eles se capacitam dentro da elétrica, né? No caso, a elétrica predial. O interessante é que os alunos não ficam só em sala, até porque 40% das aulas são teóricas. O restante é prática mesmo. Por exemplo, neste momento eles estão num laboratório. Professor Flávio, que tipo de atividade eles estão desenvolvendo agora? Bom, nesse momento eles estão fazendo a partida direta de um motor elétrico, né? Usando um contator para fazer a partida do motor para que ele consiga partir e não dar problema nenhum. O aluno faz um curso de aperfeiçoamento desse, um curso mais rápido, mas a gente tem curso de qualificação que é para estar qualificando ele nessas novas tecnologias, né? Então, os cursos de qualificação a gente tem aí até de 20 horas, que vai capacitar ele numa tecnologia específica. Num grupo em que predominam os homens, encontramos Railane. A aluna não vê problema na área que escolheu, até porque é conhecimento que vai ajudá-la não só profissionalmente. É uma área que está em plena expansão, né? E que para as mulheres fazerem também, para não depender dos homens, né? Fazer a instalação normal de uma lâmpada, um interruptor, uma tomada, né? Instalar um chuveiro. Veja a seguir. Outro tipo de ensino que cresce no país são os cursos tecnológicos, que têm conquistado espaço na sociedade brasileira e já se tornaram tendência nacional de formação. É daqui a pouco, não saia daí. É cada vez maior o número de interessados pelos cursos tecnológicos. Gente de olho no que o mercado quer e tem pressa em botar a mão na massa. O estudo é de nível superior e, em 3 anos, forma especialistas de diversas áreas. A prática do curso técnico aliada à formação de uma área do conhecimento. Ex-estudante de escola pública, Bruna nunca tinha imaginado que conseguiria avançar tão rápido depois de 2 semestres do curso técnico de serviços públicos. O Novo Horizonte abriu caminhos para a bolsa de 100% em uma faculdade conceituada, mas ela preferiu um outro caminho também rápido. O curso tecnológico em gestão pública, equivalente à formação superior. E aí eu vi que como é fácil conseguir, que as oportunidades estão aí, mas a questão da falta de conhecimento, a falta de esclarecimento mesmo, é cultural da gente, né? Sair de uma escola pública, a gente acha que a gente tem que pagar o ensino, mas a verdade é que não, a realidade é diferente. O Enem é um processo, eu achei a prova, não me preparei para fazer o Enem, eu fiz o Enem para tentar fazer para o tecnólogo, que seria ano que vem, eu achava que só seria ofertado ano que vem, então eu queria sentir a prova. E aí eu tirei uma nota legal, que já deu para conseguir uma bolsa de 100% lá, e a mesma nota que eu usei agora para conseguir também a graduação aqui em tecnólogo em gestão. Então é fácil, acessível, mas eu não sabia que eu daria conta. As bases dos cursos tecnológicos no Brasil foram estabelecidas como aquelas dos cursos técnicos mais modernos. A necessidade de determinadas profissões no mercado. O curso superior de graduação tecnológica é de nível universitário e tem como pré-requisito a conclusão do ensino médio, só que ele é de duração menor do que um curso superior padrão. Curso tecnológico é uma das modalidades de ensino que já avançam no mundo. Um exemplo que a gente dá é na Alemanha. A gente tem, por exemplo, os pintores de carros se especializando. Por quê? Porque a tecnologia cada vez mais faz parte do mercado de trabalho.
Então, dentro de todas essas áreas, é necessária a qualificação profissional. A diferença básica entre o curso superior normal e o curso tecnológico, além do tempo de duração, que é bem menor, está na vocação. Para ser criado, o curso tecnológico costuma atender à necessidade urgente de determinada região. Enquanto cursos de graduação, bacharelado, licenciatura, são cursos que podem ser colocados como cursos de pesquisa e extensão, o curso tecnológico também pode ter essa vertente, mas ele está muito mais voltado às demandas do mercado e da região onde esse curso está localizado. Então, por exemplo, Brasília. Brasília é o terceiro maior centro gastronômico do Brasil. Nós estamos numa cidade satélite, que é Taguatinga, que fica próximo de Brasília, onde você tem uma dificuldade de encontrar serviços de qualidade na área de alimentação. Então, o curso tecnológico vem para capacitar a mão de obra desses restaurantes. Se essa demanda, por alguma razão, não existir mais, esse curso pode acabar. Ele pode ser transformado em outro curso. Você só pode montar um curso tecnológico quando o MEC percebe que aquela demanda da região cabe à elaboração daquele curso, ou o aparecimento daquele curso tecnológico. O perfil de quem opta pelo curso tecnológico é de quem tem pressa. Nesta cozinha industrial de uma faculdade do Distrito Federal, os alunos aprendem na prática os segredos dos alimentos e da produção gastronômica. Além de novatos, o curso é frequentado por gente experiente que busca teoria e prática em um espaço curto de tempo, 2 anos. Ada, culinarista há 12 anos, quer o diploma de um curso superior e se emociona ao falar sobre a luta para chegar até aqui. Eu era quebradeira de coco, babaçu, no Maranhão, não posso falar muito desse assunto porque eu já fico emocionada, né? Mas, assim, quando eu olho para a minha vida atrás, né? E olho para a minha vida hoje, se existe um exemplo de vencedora, eu me considero esse exemplo, porque nós somos 10 irmãos, né? Nenhum nunca conseguiu se formar, cursar uma universidade, e eu vim para Brasília trabalhar em casa de família, casei, tinha um sonho, que era estar cursando uma universidade, e hoje, para mim, olha, eu não sei nem explicar o que significa isso hoje para mim. São mais de 781 mil pessoas matriculadas em cursos superiores de tecnologia no Brasil, o equivalente a 12% do ensino superior. Optar pelos cursos tecnológicos ou manter o foco nos cursos de graduação tradicionais. Em caso de dúvida, uma recomendação de quem sabe o que o mercado de trabalho quer. Para quem está no momento de escolha, pesquise. Pesquise e pense a longo prazo. Não pense, porque vai ser rápido, eu vou terminar em 2 anos, eu vou terminar em 3 anos. Pense daqui a 10 anos, daqui a 15 anos, daqui a 20 anos, no impacto dessa escolha na sua carreira profissional. O mais importante é o profissional ele saber aonde ele quer chegar, né? Ele saber realmente mostrar para o recrutador que aquela opção de curso que ele fez foi uma opção justificada e trazer bons argumentos, e ele demonstrando isso, demonstrando qualidade comportamental, ele vai ser bem sucedido. E o Repórter Justiça termina aqui. Quer participar do programa? Mande a sua sugestão para a gente. Nosso e-mail é repórter.justiça@stf.jus.br. Semana que vem tem mais. Até lá!